Trunks with the sauce. Garo, esse é meu nome. Quando me aproximo, os heróis se escondem. Copio o seu poder e habilidades. Consigo aprimorar com facilidade. Tanque, top, metal, bat. Dark, shine, não me testa. Evolua cada combate. Sempre que há um impasse. Me tornei um monstro, me aprimorei. Mas não consigo ser suficiente. Perante humano, um dor divino. Poder absoluto na minha frente. Recebo uma proposta de poder pra me tornar o mal absoluto. Odeio a injustiça do mundo. Porque que você me supera em tudo. Não consigo derrotar. Preciso ser mais forte. Mas eu não vou aceitar. Você não é o velhote. Por eu tocar na mão, um grande poder me invade. Não só ameaça dragão, me torne um deus sem face. Deus cósmico, com potencial infinito me adapto. Conheço toda a energia do universo. Copiando seus poderes, esse é quem sou. Eu, todos conheceram o breu. Deus, ameaça de nível Deus. Seus ataques não são mais um mistério. Saitama, consigo copiar seu soco sério. Modo Saitama, olha minha face, galáxia nos olhos e por toda parte. Esse medo cósmico se aplica em combate. Radiação, gama, explosões nucleares. Eu não consigo fazer você lutar sério mesmo assim. Leste, você não é mais nada pra mim. Como primeiro no ranking, você não é brincadeira. Mas meu foco é o careca, então é melhor que não se meta. Aquele careca não tava dando tudo de si. Mas eu sei como fazer você se mostrar presente. Então eu seguro os genos e atravesso seu peito. E agora se você aparece na minha frente. Saitama, você parece bem irritado. Mas isso é culpa sua, você chegou atrasado. Toma, pegou o núcleo dos genes pra você. Me mostre sua real força pra que eu possa superá-lo. Me atacou diretamente com intenção assassina. Eu ativo o modo Saitama no embate de socos sérios. Mas de alguma maneira orbitamos pelo espaço e acabamos parando em outro lugar no universo. Eu saquei seus socos sérios, mas seu poder é limitado. Essa lua de Júpiter você deixou em pedaços. Saitama, sua força em breve será superada. Porque eu vou te copiar de maneira ilimitada.